Lúcia Paulo. Eva! Com todo esse carisma de alegria, de amor que você transmitiu por essa companhia, celebra de nós, eu considero você como um filho meu. Eu sou como um pai, né? Viu? E essa humildade, esse amor, essa dedicação que você tem desde criança, Santo Reis bate palma lá no céu, saber que aqui na terra tem seus grandes louvores, fruto que ele criou aqui na terra. E esse fruto será você com os três reis. Amém. Tá bom, meu filho? Legal. Eu faço, aproveitando, um apelo aos três reis santos e ao menino Jesus, que ele abençoe cada folião. Amém, Jesus. Que ele dê muita saúde, muita paz, um ano muito bom. E que eu faço um apelo aos três reis santos, que ele levante uma nova geração, assim como esse menino, que, como o senhor falou, nós já estamos velhos, e que essa cultura, e que essa fé, que essa devoção aos três reis santos nunca venha morrer aqui na cidade de Santa Rosa de Vitória. Amém. Amém. Que possa nos ouvir e nos atender. Em nome do Senhor Jesus.